Oi, gente, tudo bem? Vamos falar um pouquinho hoje sobre uma relação muito específica entre a obesidade e o nosso nível de fertilidade, seja em homens como em mulheres. Começando pelas mulheres, a gente sabe, isso já é conhecido, que mulheres obesas têm taxas, desempenhos, resultados reprodutivos prejudicados, piores, né? Esse é um ponto. Um outro ponto também importante envolvendo as mulheres é que existe uma proximidade, uma relação entre a obesidade e uma outra situação, que é a síndrome dos ovários policísticos, uma outra causa importante de infertilidade. Acontece que mulheres com síndrome dos ovários policísticos, uma boa parcela delas, vai estar num grupo de sobrepeso ou mesmo de obesidade propriamente dita, já instalada. Então existe sim essa relação negativa entre a obesidade e a fertilidade feminina. Falando dos homens, da mesma maneira, a gente sabe também que homens obesos, homens com sobrepeso, têm chance maior de ter sêmen de má qualidade. Não quer dizer que todo homem obeso terá problema para engravidar, problema de infertilidade, mas sabe que se você é um parceiro, um homem acima do peso, obeso, e que tem tido dificuldade para atingir esse objetivo, que é a gravidez, saiba que sim, a obesidade pode estar interferindo negativamente e precisa ser investigada e bem aconselhada, tá bom?